caralho. Bom dia, posso? Obrigado. Está aqui connosco porque esta voz eu tenho isso por falta de um engravidez. Não pode ser, Paulo. Não pode ser, nós temos que convidar. Obrigado. Ora bem, vamos lá explicar o que é que está a acontecer. Emissão especial do CS da Federação. Ah? 2 esquecedores é do barril. E nesse lado temos um belo prémio para estarmos de Bali. Bali e Glastonbury está. Obrigado, bom dia. Número de classificação. Número de classificação 910 25 80 85.
Eu estou muito feliz de tudo. Eu vi a cara do Paulo Fernandes a derreter um pouco. Derreteu. É, começas a...